Explica mais uma vez aí como é que você faz aí pro pessoal. Pra plantar aqui é só assim, ó. Você pega a terra, ajeita ela em cima do canteiro. Você vem aqui. Mas aqui tá bem adubada já, né? Você já tá adubada, pronta pra plantar já. Que eu já colhi daqui, já tô pondo pra... Aí vem aqui, ó. Faz isso aqui, ó. Covinha, um palmo. Faz a covinha. Palmo. Covinha aí. Aí aqui no caso deu 4 mudas. Tem hora que dá 5. Aí você tira daqui da bandeja. Tira daqui assim. Vai jogando lá, ó. Tira aqui, joga e faz isso. E a terra? Você vai socando devagarzinho? Preparando aqui, aperta bem apertadinho assim, ó. Deixa. Só isso aqui, ó. Faz bem apertadinho. Bem apertado. Tem que apertar ela pra sair, né? Só isso aqui, ó. Chega a terra assim, ó. Aí pronto, aí já tá pronto. Você reparou alguma lua assim melhor algum dia? Ah, de lua assim eu não manjo muito esse negócio não. É isso aí, ó. Só planta só mesmo. A lua. E vai embora. Vai embora. Aí faz novamente aqui, ó. Continua, ó. Vai sair tudo na carreirinha. Vai aqui, ó. Pega mais 5 de novo, mais 4, põe aí, ó. Vai pôr, ó. Plantando assim, ó. Rapidinho. Secando. Não tinha muita prática de plantar, não. Tá plantando. Você começou na prática, agora já embalou mesmo. Agora já tem muito canteiro. Tem vezes que planta 1000 muda, 500 muda. Rapidinho. Rapidinho. Você vai fazendo isso, terra preparada, você vai medindo. Toda vez mede. Mede só o primeiro e vai. Vai ter espaço que vai dar 5 muda. É uma coisa que demora, né? E aí 30 dias já tá colhendo. Já vai dar alface aqui. E essas mudas é bom que ela já tá grande, tem muda menor, né? Aí demora mais. Aqui aí, assim vai. Aí tá legal. Pontinha. Aí tá bom, Walter. Aponta mais. E aí, Walter, mostra aí o seu pezinho de uva que você plantou aí pra gente. Olha que bonito ele. Esse aqui é o cavalo. É, então. Esse. Você sabe como é que você conhece? Pela folha. A folha dele é diferente, ó. Mas ele dá uva também. Não, esse aqui não. Mas você fez o certo. Você plantou ele aqui, aí você vai cobrir aqui em cima. Depois você vai fazer o enxerto. É? Aí você vai enxertar ele. Mas esse é o cavalo, com certeza você pegou no céu. Não dá chão ainda. É, ele não vai dar uva, mas foi a melhor opção você ter colocado ele. Aí você tá montando o canteirinho aqui também. É, aqui é de jardim. Vamos lá, vamos ver como é que tá suas hortas lá então? Mas dá, não sei, porque esse aqui eu não... Não aguento de manhã, mas ele nasce cada um aqui, ó. Esse canteiro aqui deu quanto? Mas esse canteiro também é algum surdo estresse nele. Poxa, mas esse aqui deu bastante quanto, ó. Ah, já. O hortelã como que tá, ó. Então nunca vi um negócio desse tamanho, não. Eu não tô vendo hortelã também desse tamanho, não, aqui no meio das folhas. É hortelã? É. Folha larga, hein? E aí, como é que tá agora a produção aí, Walter? Mais, dobrou mais a produção. É doido mesmo. Dobrou. Olha os coelhos, olha o coelho que dá, ó. Não dá muda. Aquele, ó, tudo bom, tia. Tá doido, esse homem trabalha demais. Ó, mostra suas galinhas aí, volta pra gente aí. Olha o fogão dele. Pouca. Walter, como é que você sabe o tipo de galinha, qual que é qual? Ah, olha... Mas aí, o que tem de diferença aí que a pessoa vai conhecer? É, caipira mesmo, né? Tem índia também, galinha índia. Agora é mais caipira misturado, isso aí tá misturado. Qual que dá mais ovo aí? A todas elas aí bota bem. Bota mais é... Só tem Roger. Esse galo? Só esse galo feio, mas esse galo não é o meu não. Eu troquei pro cara ali porque... Pra ele cruzar com as outras galinhas dele. Ali ó, aí dá bastante. Olha os feijão lá. Mas isso aqui é seu também? Não, não. O pessoal não cuida, cuida e você vai aproveitando, né? Né? Vou aproveitando. Esse gosta de mexer com roça mesmo. Eu fiz esse cercado aqui, não. Vê se vocês vieram aqui, não tinha. Sim, só aquela casinha. Ah, as galinhas ficam... Ah, os bichos não entrou, não? Ah, agora parou um pouco, mas comeram umas 4 galinhas minhas. Olha o pé de amora lá, ó. O pé de amora carregou esse pé de amora aí. Ainda tem algumas ainda. Tinha até as mudas aí pra plantar. É, tem muita gente que gosta de amora. Olha o pé de pimenta, essa pimenta que já viu essa pimenta. Que da hora. Vanessa que... Então, essa pimenta aí arde, hein? Ah, essa arde, eu tinha ela. Depois você me arruma uma muda, uma seca. Esperar amadurecer, né?
Mas que pimenta essa é essa aí? Aquela, você lembra que o Joel... Pimenta, não. Isso que é da Bahia, é virado no cão, né? É, sabe? Você lembra que o Joel trouxe? Olha aí também, ó. Ô, Valde, olha, Valde. Pega aí, você não viu nada disso aí. Ô, ó. Senhor. Você vai levar embora? Quer levar? Ixi, tomate? Quero. Você tá Tem deixando muito. Estragar? Eu adoro tomate. Eu comprei essa semana duas bandejinhas, R$5. Tomatinho é bom. Tem tomate. Nossa, que tem mais aqui, muda. Aqui as muda. Essa você plantou hoje? Não, essa daí eu plantei pra gente. Uau, tem uma festa aqui? Aqui, ó. Essa é de quê? De americano. Mas aquela que enrola? Que dá uma cabeça? Fica dessa aqui. E onde você consegue essas mandioca aí? Eu consigo ali do cara, tem um monte. Ele planta mais de 1000 pés de mandioca. Aí você vai pegando e vai plantar aqui agora? Vou plantar aqui, olha lá, que já tem plantado. Eu tava limpando ontem também. Aqui, ó. Tá grande. Mas você plantou demais, hein? Ah, eu fui plantar uma bandeja. Eu falei, ah, vou plantar. Eu falei, não, nem liga. O quê? Você não come? Hein? Você não come? Come o quê? Quem come verdura? O pé dela tá ó, gigante ali, ó. É, você plantou muito essa mesmo. Olha é o tomate, mais tomate aí, ó. É ali, ó. Né? Um alface grandão, ó. Aquele que eu colhi aquela vez foi dali, ó. Olha o tomate, gente. Tem bastante. Cadê? Só lá embaixo. Tô vendo pra carregar. Não pega nada, você não vende? Olha, isso aqui... Pra quem gosta de tomate... Eu morro. Que é mais, negócio. Isso aí eu nem planto. Cai a semente aí. Olha mais outro pé ali, ó. Tá. Tá vendo, caso que vem a casa não der porque tem sombra? Ele gosta de sol. É, deixa eu pular aqui. A pimenta ali, ele morreu, é de pimenta aí. Ah, só fala que não, mas eu acho que... Tá matando a pimenta, tem que estar com o olho do cão, eu hein? Acho que matou, porque tava seco, meu pé de pimenta roxo. Pô, aquela frutinha que você me deu... É, e aqui agora a gente vai comer o tomatinho aqui na casa do Walter aqui. Olha o tanto de tomate. Aqui perdendo. Tomate aí, tomate nasce à vontade, todo mundo vem aí ver. Tomate é uma delícia, não sei como é que você não gosta. Corta na saladinha, com cebolinha, não tem cão que come, meu filho. Olha o pé de limão. Só comendo tomatinho aqui, ó, aproveitando. Não tem não esse pé de limão. Que delícia. Tomatinho é muito bom. Esse aí nasce, né? Pronto, tá vendo? É de abacaxi, esse aí tudo. No meu mato lá, ó, essa porcaria aí, ó. Pagadinha. Ah, você tá aumentando aqui agora com feijão agora, né? Até feijão aí, eu tô aumentando a horta. Variando aqui a produção. Mas essa terra tá. Olha, esse pé de pimenta aqui secou, vendo? Ah, eu lembro dele. Aí só frutinha aí, inteira. Ah, isso aqui? Ela tá com uma bichinha doce aqui. Da hora, hein? Ah, tem que lembrar. É, você vai pegando um terreno abandonado e vai dando vida, né? Por aí. Da vez que você veio aqui, tava cheio de mato. É. Agora eu... Você é mentruz? Mentruz. Isso é bom pra dor. Esse de limão tá bonitinho, né? Ah, vai tudo subir. O sol bate bem aqui. Olha aqui. Ah, os nossos. Os nossos não fica assim. Vou pegar aqui. Tem aqui, ó. Ah, tá bom. Então, pega a mora. Deixa a pata aí. O meu não fica assim. Nossa, o tamanho desse aqui? Olha isso aí. Olha o tamanho desse roxo, ó. Olha o tamanho dele. Ninguém vê o tamanho de alface roxo desse, não. Grande. E tudo porra, por que você não tem? Que vender, meu. Tem que arrumar gente, restaurante. Se tiver de alguém que queira comprar alface, pode mandar. De cabeça. Então é assim, tá sobrando alface aqui. Então, o pessoal quiser uma coisa orgânica, coisa natural, é só procurar ele aí. Eu vou deixar o telefone dele na descrição do vídeo, legal? É, tá bem alto. Foi hoje que eu derrubei. Meu Deus, você também não quer essa, não, né? Se eu almoçar, eu vou diminuir, Val. Ele tá aumentando. Ele tá aumentando. Essa aqui eu vou vendendo, isso aqui tava tudo cheio. Ele tá aumentando o troço pra baixo. É, o Walter embalou e agora tá aumentando a produção. E aí, o pessoal aí da região aqui de Itapevi, Jandira, Barueri, pessoal de restaurante, quiser uma verdura orgânica, natural mesmo. Olha o tamanhozinho aqui. Olha o tamanho aqui do... Alface americano. Daqui do Walter aqui, ó. Orgânico. Deixa eu só pegar mais uma vez o contato, Walter. Fala aí o número. É 971329748. Ó, orgânico, hein? Aqui em São Paulo, Itapevi. Aqui, deixa eu bater até uma foto aqui. Então, Walter, é tudo natural isso aqui? Você usa natural, só usa esterco só. Só esterco orgânico só. Divulgar pro pessoal e o pessoal comprar mais aí, porque tá muito bonito. Tá, dá direto sim. Direto. Quanto você tá cobrando em média, Walter, assim, ó? De repente, o americano,
1,50, esse aqui um real, depende. 1,50, mas natural, natural você tá cobrando 1,50? Aqui, né? Pra entregar e eu vendo mais barato, né? Olha só. Eu vendo a caixa 20. Que natural, natural. Sem brincadeira, isso aí devia ser muito mais caro. É. Tem hora também que a alface cai, né, o preço. Ah, legal. Bom, bom ver que tá a produção boa aqui mesmo aqui. Ah, oh, meu Deus. E aí, Vanessa, e aí, hein? Agora tira a foto dela aí. E aí, Walter, quanto tempo leva pra dar esse orgânico assim? Pra ficar assim um mês ele tá bom assim. Um mês já tá desse jeito? Tá, é. Já tá desenvolvendo. Até antes de um mês dá pra colher, né? Mas já tá menor, né? E a Vanessa já fazendo a feira aqui já, hein, Vanessa? Tá falando aí, fazendo a feira. Eu faço pra ela comer quase um mês. Ah, eu tô pensando como é que eu vou pôr isso pra durar tanto. E tudo orgânico. Colocar já era. Mas aí eu levo pra minha sogra. Divide, né? Porque é muito alface. Um pé desse dá uma salada. É que os pés são gigantes, né? Gigante, é. Um pé que você comprar dá uma salada. E o pessoal ainda Cristo acha caro ainda o preço. Contente essa Vanessa tá ali só nos tomatinhos. Ali no tomate, tem bastante. Tem mais uns 3 pés de pimenta aí. Pimenta, né? Aqui, ó. Aí. Não, mas tá bom. Tá, o espaço até que não tá ruim, né? É, mas tá. Perto, era pra tá um aqui. É o limite, mais ou menos, o espaço. É o limite no espaço. É que nem esse aqui, você tá muito perto, Sapucã. Eu não tinha noção, né, de plantar os pés de laranja. Eu fui colocando aí, depois que eu peguei. Tem um pé de pitanga, ó, tem um pé de manga ali, ó. Mas com o tempo aqui já vai estar tá legal, já tudo sombreado. Foi hoje que eu aqui. Ó, o pé de manga já tem umas manguinhas, não sei se vai vingar, né? Também que eu peguei. Então aqui tudo o terreno, até ali, você já aproveitou já tudo, né? É, tô plantando ali, aqui também eu plantei mais uma mata ainda do cartão. E os donos mesmo do terreno. Não aparece aí não, aí eu tô escutando ele, né? Não precisa aparecer. Aí esse dia. Deu pra colher a sacola. Dá pra fazer um molho. Já. Ela pegou. Bom, gente, mas é alface. Repete aí, não gravou não, foi. Essa sacola parece que é um edredom, uma coberta, mas é só o alface que tem aqui dentro, ó. Só uma mudinha só, ô Walter. Porque isso aí pega a tua também, né? É isso aí, vamos indo embora aqui da casa do Walter aqui, parar de limpar ele aqui. Mas enquanto tomate. Isso, vamos comer uns tomatinhos aqui, né? Embaixo, ó. Só no tomatinho aqui, ó. Delícia. Tchau, tchau pra vocês aí e liga pro Walter aí, hein? Vamos embora, Vanessa. Que não vê isso, bota a semana inteira. Aí, ó. Tem só dois hoje, deve ter mais no ninho ali. Olha as galinhazinhas aqui. É, aí, ó. Vou ver se tem mais aqui. Cara, você acha que pegar você aí? Tem não. Tem mais um. E deixar tudo no cantinho aqui. Mais um aqui, ó. Tá certo. É bastante. Produção mesmo, né? Todo dia. E dá muito trabalho galinha ou não? Dá trabalho não, galinha que você tem que estar aqui dentro, galinha, dando só. Dando uma folha pra ela comer. Você dando milho já pra ela, já era. Mas se abrir ali na horta, elas acabam com tudo. Se abrir ela, soltar ela, já era. Aí destrói tudo. Destrói tudo. Então tem galinha tem que cultivar presa aqui mesmo, né?